Novamente, povo abençoado, o Senhor, Jeová Elohim, em uma tremenda conversa nesta noite, finalmente ele completou a mudança dos seus profetas, finalmente ele completou a mudança dos seus servos, e eu podia ver que nós finalmente terminamos, e grande avivamento rompeu, começando com enormes conferências de pastores, enormes conferências de pastores, enormes, essas são mega conferências, e conferências de cristãos também, não apenas pastores, mas cristãos, muitas igrejas, todos estavam cheios lá. Estava cheio lá. Então, depois disso, então, grandes reuniões de avivamento começaram em estádios no Brasil. Grandes reuniões de avivamento começaram no Brasil. Massiva unção, outro nível do Quênia aqui. Muitos aleijados levantando e andando de todas as direções, cegos enxergando, muitos falando, paralíticos, muito massivo. E então, depois disso, também o contato com Israel. Então você pode dizer muito claramente que o Brasil é uma nação muito, muito especial no calendário profético de Deus. E isso é uma coisa que veio muito, muito claramente, que o Brasil tem uma posição muito, muito especial no calendário profético do tempo do fim de Deus. Impressionante, me chocou demais neste tempo, porque através deles agora virá o contato com Israel, muito, muito poderoso e chocante, mas o Brasil, sem que as pessoas soubessem por muitos anos, tem uma posição muito, muito especial, um papel profético e posição no calendário do tempo do fim de Deus, muito chocante. Quando eu acordei nesta manhã, eu entendi mais profundamente a importância do Brasil no calendário profético de Deus. Mas um grande avivamento rompeu lá, nós nos movemos. O Senhor diz que finalmente terminamos a mudança, e grandes, grandes conferências de avivamento romperam naquela nação massivo. O Messias está vindo, obrigado. Que os gentios se preparem, obrigado. Que todos sejam santos, obrigado. Todos entendam o que esta mensagem é. O tempo acabou para a igreja dos gentios, obrigado. O rei está vindo, obrigado.